Nessa divisão, 895 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 5 é o divisor. Isso significa que realizarei a divisão em 5 partes iguais. Eu começo olhando para o primeiro algarismo do dividendo, já que 8 é maior que 5, começo numa boa, fazendo a perguntinha: qual é o número de 0 a 9, que vezes 5 dá pertinho de 8 sem passar? É claro que 2 vezes 5 passa, então o número procurado para começar é o 1. Um. Escrevo 1 um um no quociente, 1 vezes 5 é igual a 5, escrevo bem aqui, faço em seguida uma subtração fácil, já que 8 menos 5 é igual a 3. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso, esse 9 aí formando-se o número 39. Faço então a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 5 dá pertinho de 39 sem passar? Olhando para a tabuada, veja que 8 vezes 5 passa, então o número procurado é o 7. Escrevo 7 no quociente, 7 vezes 5 é 35. Eu escrevo bem aqui, faço em seguida uma subtração. 39 menos 35 é igual a 4. Depois da subtração, baixo o algarismo que vem em seguida. No caso, esse 5 aí formando mando-se o número 45 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 5? Dá pertinho de 45 sem passar. Professor, pode dar igual? Pode, só não pode passar. Então, o número procurado é o 9. Escrevo 9 no quociente. 9 vezes 5 é igual a 45. Escrevo aqui, faço em seguida aquela subtração fácil, já que 45 menos 45 é igual a zero. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, mas não tem algarismo visível para baixar. Isso significa que, nessa divisão, o quociente inteiro é 179 e o resto é zero. Eu vou anotar bem aqui, o quociente inteiro é 179 e o resto é zero. Por exemplo, se você quiser dividir 895 livros igualmente entre cinco escolas, cada escola recebe 179 livros e não sobra. Nenhum livro. Para verificar que a divisão foi realizada corretamente, você pode multiplicar o divisor e o quociente inteiro, pegar o produto e adicionar a ele o valor do resto. Fazendo isso, você sempre vai encontrar um resultado igual ao dividendo se a continha tiver sido feita corretamente. Eu estou te dizendo que sempre o dividendo. É igual ao produto do divisor e do quociente inteiro, adicionado ainda do valor do resto. O resto sempre é menor que o divisor e maior que ou igual a zero. Neste caso, o resto foi igual a zero e, por esse motivo, dizemos que 895 é divisível por 5. Ou, de forma equivalente, dizemos que 895 é um múltiplo de 5. Ele é exatamente igual a 179 vezes 5. Já que o resto foi zero, dizemos que o quociente exato da divisão de 895 por 5 é 179. Podemos fazer referência ao quociente exato de uma divisão escrevendo essa divisão na forma de fração. Então, 895 quintos é o mesmo que 179. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!